Alexei gosta da ideia do projeto Todo Mundo e ele já é um membro de nossa sociedade. Mas há um pequeno problema. Alex não tem muitos amigos e ele não tem o talento para convidar novos amigos. Felizmente, o projeto tem o sistema Negócio Máquina que permite ter novos parceiros, mesmo sem convidá-los pessoalmente. Todos os dias, milhares de pessoas de todo o mundo visitam o nosso site. A maioria deles conhece o projeto de recursos abertos e eles se registram no site sem quaisquer convites pessoais de outros assinantes. Esses registros são distribuídos automaticamente entre os assinantes que ativaram o serviço Negócio Máquina. O serviço é ativado por um mês. Alex já ativou Negócio Máquina para julho, reservando um lugar para si mesmo. Cristina e Mark seguiram Alex, reservando 5 e 10 pontos, respectivamente. Assim, todo mês de julho, o sistema Negócio Máquina distribuirá novos assinantes que se registram sem convite pessoal, entre os lugares reservados por Alex, Mark e Cristina. E depois veio julho. O primeiro registro livre já foi registrado no sistema e imediatamente distribuído entre os assinantes do Negócio Máquina. Na finalidade da distribuição justa e impedindo o assinante de acelerar o trabalho de Negócio Máquina, usando registros falsos, cada ciclo novo, todos os lugares na fila estão embaralhados em uma ordem aleatória. A Negócio Máquina nunca para de funcionar e distribuirá registros livres entre Alex, Mark e Cristina. O mês de julho chegou ao fim e agora podemos somar os resultados. Alex, que reservou um lugar no sistema Negócio Máquina, tem 100 parceiros no final do mês. Cristina reservou 5 lugares e recebeu 500 novos parceiros. Mas Mark, que reservou uma vez 10 lugares, tem 1.000 novos parceiros, 10 vezes mais do que Alex. Resta apenas treinar novos parceiros no trabalho de projeto Todo Mundo, e o crescimento ativo da estrutura de parceria não vai demorar muito. Deseja obter novos parceiros sem convidá-los pessoalmente? Simplesmente ative o sistema Negócio Máquina.